francês que fazem suas receitinhas caseiras de sabão e ficam em dúvida de como embalar. Eu vou dar algumas sugestões aí para você embalar o seu sabão. Eu sei que muita gente que me acompanha faz para vender. Eu sempre dou essa dica nos meus vídeos aí. Então hoje eu vou fazer esse vídeo aqui só com a dica mesmo para embalagem. Você vai ter algumas formas aí de embalar. Caso você conheça outras formas, deixa nos comentários desse vídeo aqui, que eu vou estar vendo aí, né, compartilhando com o pessoal. E é isso aí, se vocês gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça dessa forma aí que eu vou ensinar vocês, que fica ótimo para identificar o produto certinho por nome. Vocês vão conferir aí no vídeo. E é isso aí, simbora pro vídeo, roda a vinheta. Seu sabão aí, ó. Aqui tá os meus pedaços de sabão. Assim que eu postar esse vídeo, eu vou deixar um card aí em cima, que é um sabão feito com amido. Olha aí, a receita do sabão vai sair depois da dica, dessa dica de embalagem. Então eu vou dar uma dica bem fácil pra vocês aqui, ó. Vocês podem estar utilizando esse saquinho plástico de mercado aí, de quilo, de meio quilo, vai depender do tamanho do seu sabão. A etiqueta, eu gosto de utilizar essa etiqueta mais grossa, porque dá pra você colocar o nome certinho do produto aí, ó. E geralmente eu embalo ele. Se você for um inscrito aí mais antigo do canal, né, vocês já viram eu embalando com o plástico filme também, ó. Quase sempre eu utilizo o plástico filme. Eu vou iniciar embalando com o plástico filme aqui para vocês verem. Vou deixar isso aqui de lado um pouquinho. Tem muita gente que faz para vender aí, então já vai uma dica para você ficando mais profissional, né? Aqui eu coloco para cima essa parte. Ó, aqui geralmente tem essa partezinha aqui, ó, de cima, que é a parte que fica debaixo do vasinho aí, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, essa parte aqui, ela vem aqui embaixo, ó. Geralmente eu coloco essa parte que ficou pra cima, aqui pra cima também, que é pra ficar o excesso de plástico ficar nela. E essa parte que ela fica mais bonitinha aí, ó, ela ficar pra cima do seu sabão embalado. Então aqui eu coloco mais ou menos no tamanho que eu vejo que dá pra ele vir até no meio, ó. Dobrou até no meio. Aí eu faço a medida mais ou menos no mesmo tanto aqui na frente, ó. Mesmo tamanho. Eu corto aqui. Caso passe um pouquinho o plástico aí, não tem problema. O ruim é ficar pequeno. Ó, aí aqui você encontra uma parte na outra. Ó, aí aqui eu venho, fecho aqui, ó, pra não ficar ar nenhum, venho até no meio aqui e corto esse excessozinho que passa, ó. Cortei aqui, aí eu faço o mesmo processo do outro lado, ó. Aperto aqui pra sair todo o ar e venho e encontro a outra parte aqui, ó. Aí aqui o mesmo pedacinho eu venho e corto aí. Aqui ele vai ficar as duas pontinhas, ó. Uma ponta vai encontrar com a outra. Aí aqui você vai vir com a etiqueta com o nome, que ela já vai servir de lacre aqui, ó. Aqui você pode ver, ó, ficou certinho, sem ar nenhum aí. Aí aqui eu vou pôr o nome, né, esse sabão, como eu falei no início, ele é um sabão feito com amido. Então aqui você escreve aí, sabão, sabão de amido, foi um pedido de uma inscrita aí.
Ó, caso você não tenha a letra tão, acho que sua letra não seja tão bonita aí, você pode pedir alguém para escrever. Ó, vou colar aqui unindo as duas pontinhas aí. Ou então você pode fazer essa parte aqui também na gráfica, que eles fazem certinho já com o nome personalizado aí da forma que você quiser. Caso você já faça para vender, né? Olha aí, ó. Eu sempre embalo os meus dessa forma aqui, ó. Lembrando que é interessante você deixar também o tempo de cura do sabão aí, que é aquele período que você fez ele, deixa uns 3 dias descansar para você poder embalar ele. Então aqui eu vou dar essa dica, que é uma dica que eu sempre dou aqui no canal. Ó, é só você repetir o processo com os outros sabões. E aqui você pode também estar fazendo dessa forma. Você vem aqui com seu saquinho aí, ó. Esse saquinho meu aqui, ele é de 1 quilo, mas você pode utilizar de 0,5 quilo, também dá certo. A depender do tamanho do seu sabão aí, ó. Aí aqui o meu, vou ajeitar ele certinho aqui embaixo, ó. Já ajustei o meu aqui embaixo. Aí aqui eu vou amarrar ele. Aqui já amarrei ele. Aí o que é que você pode fazer aqui? Você corta a pontinha também. Ó, aí aqui é só você fazer o mesmo processo. Coloca o nome certinho. Aqui, ó. Você vai escrever o nome do produto aí. Aí você vai vir e põe o nome atrás aqui, ó. Ó, aqui colou o nome atrás certinho. E a segunda opção de embalagem tá aí também pra você fazer, o que você achar mais fácil aí, ó. Então, pessoal, essa foi a minha dica de embalagem aí. Eu particularmente uso mais o plástico filme, que eu tenho um rolo grande aqui, então eu uso mais ele, mas dessa forma aqui também é ótima para você embalar. Inclusive lá no início do canal, quem me acompanha há mais tempo já deve ter visto também algumas embalagens assim. Aqui, ó, para não ficar esse ar também, você pode, ó, cortar uma pontinha nele. Ó, aí você tira o ar todo e ajusta no saquinho aí. Então a minha dica de embalagem foi essa. Se vocês gostarem, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, deixa nos comentários desse vídeo aqui, pedido de vídeo que vocês querem que eu traga aqui pra vocês. Como eu falei no vídeo que eu ensinei a fazer esse sabão, né, foi um pedido de uma inscrita aí, então faça o seu pedido também que eu vou estar trazendo pra vocês aí. Então é isso aí, até o próximo vídeo, bye bye!